bagulho é louco, velho. Tem que ganhar experiência com o exército. Não dá pra recrutar nada que presta no começo. É só andar de lixo. Vamos pegar aqui. Glória. Que, pô, Glória, com certeza essa batalha foi. Esparta tá com diversos exércitos pequenos aí, não sei por quê. O que você ganha com esse cartola, velho? Nunca entendi essa porra, velho. O que você ganha essa porra aí? Como é que funciona isso? Tipo, jogar no bicho? Tratado de paz, não vou dar ouro, meu querido. Espero que você não tenha tirado meu movimento, velho. Oxi, esses caras em marcha aqui. O cara tá tão cego pra tentar matar aquele meu exército ali que tá machucado, que o cara vem em marcha com um maluco pra vir pegar meu exército. Do lado do meu exército tem 20. É realmente uma ideia muito boa, cara. É, isso aqui é assustador, porque eu tô em guerra com eles. Deuses e dádivas. Um grupo de mulheres correu até a rainha para relatar que viram uma vaca devorada no campo por um abutre. Logo depois, a criatura voou em círculo sobre as mulheres e partiu. Eu já li isso aqui, na real. Pode dar oferenda pro Ares. Aí, completamos a missão épica. Tributo adquirido. Imprudente. Às vezes o universo recompensa aqueles que não se importam com o perigo ou com as consequências. Eis a aposta. Sofreu muitas baixas em diversas batalhas. Mais 3% de dano para todas as unidades, mais 7% de investida para todas as unidades. Ousado. Poucos minutos após a elaboração de um plano, essa pessoa se joga no olho do furacão, sem temer pela própria vida. Conquistou vitórias em batalhas sem reforços. Pétaso. Frequentemente usado em combinação com uma capa de clamide. Clamide. Esse chapéu de abas largas de palha, feltro ou couro da Tessália, é essencial no sol escaldante do meio-dia. Ok. E não tem missão épica nova. Quantas missões épicas já foram? Falta só três. Faz que o cavalo de Troia agora. Você aqui não tem exército aqui, né? Prensa militar 1, eles estão montando algum exército aqui. Você pode pegar essa galera aqui pra você, que você sofreu bastante baixas. É, vem pra cá. Ciclo de Ares, alcance de oportunidade de projétil. Acho que definitivamente você tem que ter um exército focado em projétil, porque você ganhou uma batalha por causa deles. Esse aqui que aumenta o alcance das azagaias. Você ganhou uma batalha só por causa dos projétil. Acho que eu só posso recrutar um. Reposição, reposição com certeza. Eu sinto que esse maluco aqui tá sem cidades. Por isso que ele tá vindo atrás da gente. Vamos ver. Ou não, sei lá. Vem vindo pra cá. Vamos em marcha mesmo, que é pra assustar nossos inimigos aí. Deixar ela aí na frente pegando a maior quantidade dos carinha e a gente fica de boa atrás pegando só os restos. Põe o caminho de Ares aqui. Aqui a gente ataca aqui a Hercomenos. Só morreu. Acontece às vezes. Destroy this place. I bring slaughter. Vem vindo pra atacar a Micena seria bom, mas vamos atrás da facção de Esparta primeiro. Since you ask nicely. A match for any man. A match for any man.
Ah, porque. Oxi! Danificou a minha tenda de guerra porque eu perdi a batalha. Como assim, cara? Que bizarro. Nem sabia que isso era possível. Danificar estruturas de horda. Ah, ok, faz sentido até. Tem a liga, você pode montar com os amigos pra ver quem é melhor esse usuário. Tem a liga tipo do Brasil inteiro, quem ficar em primeiro ganha 200k. Entendeu? Cara, deu no pé porque sabe o que tá guardando ele. Aí, caralho, né, velho? Vai ficar difícil, cara. Tentar lutar agora? São. Eu tenho um projeto pra brigar com ele. Vou tentar, vai. Vamos lá. Chuva. Vocês ficam aqui, centauros, que eles têm estilingue, então tem que tomar cuidado. Pegar a cover aqui nessa pedra e deixa eles virem. Tá, volta, volta, volta. Elas estão mirando vocês. Que essa galera aqui é fraca contra o projeto aqui, ó. Fala que é fundo é renomado. Acho que esses exércitos aqui já era, já. Não dá. Tive três batalhas tensas aqui, bicho. E só sobrou o projeto, né? Elas estão. Seus guerreiros estão perdendo o coração. Ai, o tramo está desligado, né, velho? Infelizmente eu cometi erros. E é isso aí. Não deu pra tirar nada de vida deles com os projetos que eu tinha. E os centauros não dão conta de bater em um arqueiro. Então. Your hero is under attack. Só acelerar, já morreu esse exército inteiro. Meio difícil montar exército no meio de tanto inimigo, velho. Ficar só com dois mesmo. Mas eu tentei. Take care, you are losing ground. One of your units has no more ammunition. The foe has sighted your hidden units. Arqueiros indo pra porrada, foda-se. You have lost a unit.
É, está nas mãos da Diana e da Pentecelé essa campanha, velho. Primeiro que live de bot nem existe, né? Está morta. Retreat. Se ele não alcançar, ele alcança. Quer dizer, ele não. Até que ele alcançou, sim. Bom, tentar proteger ela com o meu outro exército ali e continuar os ataques, né? Tratado de paz, quer me pagar, finalmente, né? Você que tá acabando com a minha vida, fazendo entrar em guerra com o Troy. Quanto mais paz eu conseguir aqui, ótimo, velho. Cara com 20 já colou aqui. Não, pode botar essa canção da morte aqui. Vai substituir aí. Canção da batalha. Põe ataque e agressão. Caminho de Ares. Esse daqui. Redução de fatiga. Esse daqui. E o último ponto. Esse aqui. Fera de guerra, reúna os construtores e arquitetos reais. Eu concebi uma arma de cerco que trará ruínas dos nossos inimigos. Contagiado por Deimos, ao primeiro sinal de batalha, essa pessoa entra em um estado agudo de pânico que culmina em resultados catastróficos. Sofreu derrota em batalhas defensivas. É possível perder essa característica conquistando vitórias em batalhas. É, mas tá difícil. Perdi o pétaso, ok. Bom, ataque esse maluco aqui de 20 unidades. Se bem que antes você atacar ele, vamos chamar as irmãs. Agora a gente só pode precisar passar por cima dele. Show no mercy. Diana veio botar ordem no parquinho. They'll make good slaves. We'll show the world. Ataca esse cara aqui. Get into Caraca, position. conseguiu recuar bastante, hein? Make them suffer. Eles são aliados, né? Go all out. Tá, até então não tem perigo perto. Pra esse meu exército ali, o terceiro. Perdi uma Striganoris. Nem pra morrer outra unidade lá Destroy everything. que volta. Recuperei o Serving our pétalo que eu tinha queen. perdido. Oh yes, caraca, liberou muita unidade gigante aqui, velho. Cacete, me diz que você pode recrutar isso. Nossa, já temos aí nosso exército. Posso pegar 7 gigantes, velho. Gigantes campeões, nossa, meu amigo. Eu acabei de criar um monstro. Cadê os caras que me desafiou aí, bicho? Provavelmente esse exército não é viável porque não são monstros do Warhammer, né? Mas estamos aí pelo meme. O que a gente pode colocar aqui agora? Põe esse aqui. Melhor contra pessoas que lutam com lança. Pentaceleia pode atacar
aqui, que não tem nem guarnição a parada. Só devastar. E seguimos para baixo. Ainda sem a missão épica, aparentemente. Na guarnição ali. No próximo turno eu ataco. Você tem que recrutar uma unidade. Você perdeu uma dessa aqui. E pode colocar. Já tá no level máximo esse negócio. Você pode virar arqueira só, né? Faz um dos arqueiros aqui então. Pode melhorar o templo de Zeus pro máximo. Decretos, pode colocar. Aqui que é uma item investida de todas as unidades, pode ser útil. Agora eu quero ver quem vai mexer com mais exércitos gigantes ali, bicho. Uma bosta de exército, né? Mas só pelo meme de vingança. Tratado de paz, com certeza, já que você está longe pra caramba. Me dá a missão épica, jogo. Tá, para ver em mim. Eu falei que ia vir todo mundo em alguma hora. Uma barganha insolente. Os aqueus de longas melenas não se curvarão perante a rainha guerreira e a fitaram como se fosse uma alucinada. Enquanto seus exércitos marcham pelas terras de Acaia, os obtusos argivos enviam um emissário ao seu acampamento. Lê-se na mensagem: retirem-se de nosso litoral e interrompam as pilhagens, senão puniremos sua horda de ladras. Como ousam nos chamar de bandoleiras quando eles saquearam nosso sagrado lar? Talvez seja hora de declarar guerra contra esse povo. Ah, promessa de guerra. A gente perde relação diplomática, ganha reposição. Custo de recrutamento. Então, se eu fizesse aqui que eu perco relações por 10 turnos com os caras, vai ser uma situação meio complicada. Embora essa reposição seria muito útil. Fazer promessa de guerra, foda-se. Antagônico, Esparta. A ira do sanguinário rei espartano se volta contra você. Treme a mortal inferior, pois Menelau quer sua cabeça. Que os deuses sejam testemunhas. Declaro você oponente de Esparta e juro que te destruirei sem um pingo de dó. Esteja onde estiver, vou te enviar com minhas próprias... Vou te enviar com minhas próprias mãos para as margens de Hades. Nada pode aplacar o ímpeto feroz do guerreiro Aqueu. Você terá que derrotar os exércitos de Menelau e destruir o reino dele, antes que ele faça o mesmo com você. Não vai fazer, meu querido, fica tranquilo. Tem cidades aqui com pouco guarnição aqui embaixo, né? Então é pra cá que a gente vai. Eu não devia ter recrutado tudo isso de Amazônia. Não ajuda nada. De guerreiro, quer dizer. Aproveitar que eu ainda tô com as minhas guerreiras aqui. Pegar esse povoado aqui de Esparta. Raise the place. Ok. Tá, eu posso seguir por aqui, mas aqui já tem a Penteceleia, então. Vamos dali. Não dá pra entrar em marcha. Ah, então, a Esparta tá com essa de Argos aqui atrás. Não seria legal deixar ela em pé, porque senão depois eu vou ter que voltar aqui. Embrace your doom! A gente vai pegar Argos primeiro. Beleza, devasta e mata.
death or glory. Que pode melhorar essa construção aqui. Pode ajudar as arqueiras aí. Estamos chegando em Esparta. Quantos povoados você ainda tem, Esparta? Só pra saber, assim, curiosidade. Não consigo clicar na cidade. 5? Vamos achar os 5. Argos, aqui, que eu esqueci o nome. Esparta. O de baixo aqui e ele aqui embaixo. E aí a gente acabou com essa facção. Que é só o objetivo que falta, junto com as missões que faltam aparecer, né? É tranquilo, estamos deitando os caras bem aqui até então. A Sea of Thieves é lindo mesmo, muito bonito. Só acho que depois de Troy é Vava. O que é Vava, mano? Paz, aceito. Conseguindo bastante paz por recurso, sem precisar pedir, tá ótimo. Ah, Valorant. Ah, eu falei Valorant, só joguei pra dar aqui pra vocês. Se eu continuar jogando, eu vou virar pro player do bagulho. É bom dar chance pro resto. Senão eu dei todo mundo, né, velho? Um pouquinho longe pra não chamar a atenção dos caras aqui. Não preciso destruir a facção da Agamemnon, mas tem essa cidade aqui dele que vai estar vulnerável para atacar. Mas eu vou deixar o outro exército atacar. Vamos em marcha aqui por baixo, até essas cidades mais afastadas deles. Penteceleia, a gente vai para Argos, que não tem ninguém. Aí tem muralha aqui, então vamos lá atacar eles. A gente pode atacar desse portão aqui mesmo, que aí a gente já libera para as carruagens. Deixa eu dar uma olhada nessas cavaleiras aqui, os Hippomachoi. Bonitinha, bonitinha, gostei. Cavaleira de choque com certeza deve ser melhor que os centauros, porque os centauros são uma bosta. Menos o Chiron, que o Chiron é... Chiron é brabo, velho. Chiron! Um centauro? Onde está o sábio conhecido como Chiron? Filhas de Ares, aguardo a vez de vocês aí. Essa galera saindo do portão aqui. Completamente insanos. Tá, deixa eu ficar perto de vocês que eu vou dar velocidade pra gente chegar mais rápido. Quando a gente pegar o alcance. Tá aí, corre. Corre, galera. Corre! Your hero is under attack. Eu acho que daqui a pouco eu tô chegando aí. O que é isso aqui? Campeões do Machado, ok? Campeões do Machado. Vou pegar um oponente à altura pra vocês. Your ladders have a foothold on their walls. Bom, aqui você pode tentar subir aqui. A outra filha de Ares.
Poderia ter gastado o juramento de sangue para essa batalha aqui, mas melhor guardar para uma mais difícil. Saltantes com armadura, vocês também vão ter um problema para brigar, pelo menos. Penta Celea! Sobe aí, vocês estão olhando, mano. Debuff para todo mundo. Sucesso. Pode subir mais as filhas de Ares ali. O general dele subiu aqui. Frenesi para vocês aqui. Não consegui usar, muito longe. Desafio esse cara aqui. Agora vocês vêm aqui. Carruagem embaixo do portão. O foe has sighted your hidden units. Campeão de machado, cadê? Tiraram daqui? Ah, não, tá no portão. Meio burrice. O cara no meio do duelo desceu aqui como, velho? Machados lacradores. Are attacking the gates. A match for any man. I am your death. 20 segundos de duelo ainda, acho que é suficiente. Machucou mais exército do que eu tava imaginando essa batalha aqui. Slaughter them! É esses projetos aqui embaixo, velho. 10 segundos. Losing heart. Pentasilea! Death holds no fear! I really think you can take me! Serious! The mighty hand! Debuff todo mundo! Crush them! Javelin maidens! Make them pay! Slaughter them! Victory is close enough to taste! We live! Junta nesses machadeiros aqui, velho. Outro general dele acho que já correu. Portão ainda não é nosso. Aí, capturou. Agora sim. Agora é release the Kraken, velho. You have captured the enemy tower. Embora todo mundo já correu, mas vocês vão tirar o prazer de eu dar investir em todo mundo aqui não. Não, tem gente lutando ali. Vamos saber. Caraca, tem gente que machucou muito, maluco. Warriors have been routed. Battle horn! Slaughter!
Cavalry advancing. É difícil essa galera aqui. Lanceiro de armadura. Tenta sair daí vocês. Por favor. Carruagens. Ah, eu não quero perder uma filha de Ares, velho. Sai daí! Mó trabalho pra recrutar essa porra, velho. Imediatamente! Vocês já perderam muita vida, sai fora daí, tipo, sai mesmo. Ok. Agora desistiram. Isso aqui tinha pouca gente, hein? Mas as unidades estavam fortes, velho. Pouca quantidade, mas a qualidade lá em cima. Tá, eu perdi duas estrigadores. Isso aqui dá reposição não, né? Então pode pegar isso aqui mesmo. Beleza, não preciso pegar micenas, então não tem interesse. É, pode recrutar aqui duas ondas de choque, que é o que a gente perdeu. E eu poderia fazer aqui um ritual lá pra gente ganhar mais exército. Provavelmente esse cara vai querer me atacar aqui, com o que ele tem. Se eu fizer o ritual, eu consigo pelo menos segurar ele pra ele não fazer isso. Então eu vou fazer só pra proteger a Pentecelé, porque eu não quero perder ela nessa altura do campeonato, né? Beleza. E vamos rumo a Esparta. A guerra infinita? Não é infinita não, pô. Tá quase no final já. É só o jogo parar de enrolar e me dar minhas missões épicas, que falta 3 pra fazer. Olha lá, falei que ele ia vir, ainda bem que fiz o ritual. A gente tem as nossas irmãzinhas. 3 exércitos? Não, só se aproximou mesmo, foda-se. Estranho. A menos que Esparta tenha algum exército próximo, aí eles combinaram um ataque ali na Pentecelea. Não, passou direto. Mais uma paz, perfeito. Não gostou de It 2? É, então, é porque o 1 é um universo novo, né, velho? O 2 perde realmente um pouco do peso. A briga no final ela fica muito WTF também. Você fica tipo, Equinos declara guerra na gente. Eu não tava em guerra com essa galera já? Não, não tava não. Eu evitei entrar em guerra com eles pra não ser arrastado pra essa guerra. Já vi já. Serras de areia. Com astúcia e persistência até a rocha mais dura se fura. Essa é uma lição de humildade. Beleza. O nosso exército está praticamente reposto aqui. E se eu quiser brigar com os dois aqui, com nossas unidades, até consigo. Embora seja meio arriscado. Mas vamos dar ele. Ataque aqui para mim essa cidade de Messene. Só antes disso. Vocês vão virar pra mim aqui.
Arqueiro, vai, só porque eu não recrutei arqueiro em nenhum exército. Into battle! Cut them down! Level it! I'm getting a reputation. Lendário, meus bem-vindos à aventura dessa pessoa valente reverbera os quatro cantos de canções narrativas. Venceu muitas batalhas. Mais 30% de tamanho de aura do herói, mais 9 de ataque corpo a corpo do herói, mais 8 de influência na região. Sim, a cena dos espelhos do filme é bem legal, velho. Bem legal. Eu não sou muito de assistir filme de terror, porque normalmente é tudo chato, mas It é um filme legal de assistir. Vamos colocar esse daqui. Oh, yes! Get them. Show no Vamos ver. Normalmente quando só tem um gigante no exército, ele morre. Quando tem vários. Na resolução automática. Nossa, quase matou dois dos campeões. Não foi nem o mais básico, foi os campeões. O mais difícil de conseguir quase morreu. Raise the place. We are the future. On the road. Will do. Mas daqui. Tá, Pentaceleia, tô na dúvida do que fazer com você agora, minha querida, porque se eu atacar o Agamenon, a gente consegue evitar aí talvez um problema maior. É, se eu não tivesse parado meu exército aqui, eu conseguiria fazer alguma ação pra atrapalhar eles. Poderia atacar aqui Tegeia também e correr depois, embora ele com certeza me alcance ali, se eu atacar. Eu acho que pra gente se livrar do problema, aproveitar que ele tá em marcha agora. Vamos lá. Vou aproveitar aqui que eu tenho com as minhas irmãs também de sangue e bora. Beleza. Vou separar aqui as filhas de Ares, escolhidas de jurada de sangue. As normais, espera mais atrás aqui que eu vou tentar evitar de machucar elas, se possível. Vocês são grupo 1, vocês grupo 2. 3, cavaleiras 4, Pentaceleia espera aqui. E é isso aí. Vamos dar, ele tacar os aralhos nos caras. Minha cavalaria espera aqui quietinha. Quietinha. Eles estão cansados, então eles provavelmente vão ficar na defensiva. Coisa que a gente não vai fazer. Vai chegar lá e matar todo mundo. Clicar para atacar alguém agora porque tem tanta árvore ali que certeza que vai sumir a minha ordem. Sempre some. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Meus caros. Como é que eu chamo quem mora em... Esqueci o nome da facção dele. Enfim, quem mora no lugar aí da facção dele. A caixinha está fechando, amiguinhos.
Ok, agora que a gente sabe onde está todo mundo, vamos mandar todo mundo atacar e, meu amigo, isso aqui vai ser um banho de sangue. Porque eles quiseram ficar no cantinho, os dois estão em marcha, eles vão sofrer, velho. Ah, como vão. The foe has sighted your hidden units. Até se ele é HM não é seu. Sisters, attack! Que beleza, a caixinha toda fechada nos inimigos. Assim que é bom. Calma aí, você não quer machucar, que você é que não pode morrer. Desafio o Agamemnon para uma batalha aí. Os carruagens já passaram aqui também. Boa, bicho, tem nem o que fazer, velho. Cercado por todos os lados. Is under attack. This ends here. The men are fleeing. Ha! How pathetic! Correu. Que bonito. Quase zero baixas. One of your units has gone berserk. Não sabe nem o que aconteceu, né? Só passou um trem aqui, só. Não deu pra resistir, né, velho? Pô, os caras ficam tão pertinho um do outro ali. Eu tinha que cercar, velho. Bom, vocês se divertiram bastante, ó. 150, 90, 148. Uma matou zero, não sei como. Aquele abraço, Agamemnon. Vamos pegar a glória da batalha, na hora de pegar a reposição. Melhor. Só o Agamemnon também marcha? Os dois estavam. Ah, não, o outro não estava. Derrotou Agamemnon. O senhor dos homens é afinal um homem, tão vulnerável quanto os demais. Derrotou Agamemnon em batalha, menos 5% de custo de manutenção, mais 25% do tamanho da aura do herói. Colar da harmonia. A juventude eterna parece uma benção, mas o colar é amaldiçoado e traz infortúnio ao usuário. A gente ganha regeneração de pontos de vida. Ok. Seguimos para Esparta, que... Seguimos. Eu já tirei aquela ameaça das minhas costas. Ah, cadê minha missão épica, jogo? Falta duas, velho. Pam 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 pam. Não, obrigado. O PC do Gol é uma máquina e trava 90. Hein? E tava 90/80. Ah, porque água é muito pesado, cara. Água em qualquer jogo é muito pesado de renderizar. E o Sea of Thieves é muita água, então. Ah, vou fazer paz esses caras aqui, velho. Eu tô com bastante recursos. Então tem que tomar cuidado, velho. Esse é o problema de jogo de mundo aberto, velho, porque quanto mais lindo for o jogo, mais pesado ele fica, então... Não que é ruim o jogo ser lindo, mas... É difícil achar o equilíbrio. Ataca aqui...
Sucesso. Bom, esse negócio não tem cooldown, velho. Tipo, eu acabei de invocar, devastei um povoado, já posso invocar aqui pelo menos 3? Acho que é 3 que vem. E a unidade é forte pra caralho, né? Então. Vem vindo pra cá. Esparta já tá na nossa visão. O jogo não quer me dar missão épica, mas a gente segue o nosso caminho. Caraca, a Hipólita chegou aqui, mano. What the fuck, Hipólita? Hipólita, você é braba, mano. Você é brabíssima. Eu não sei como que você chegou aqui, mas você é braba. Você não vai querer fazer aliança comigo, infelizmente. Mas você me adora, então acho que tamo bem. Liberou aqui o quê? Centauros campeões, que com certeza é melhor que esse lixo aqui. Deixa eu ver, tem 63 com 32, né? Tá aqui defesa corpo a corpo. Os cavaleiros tem quanto? 80, 78, mas elas estão com melhorias. Mas até então, bem melhores do que os centauros. Tá, então só falta essas três cidades, correto? Ou eu tô enganado? Três cidades, exato. E aí Esparta GG. E só tem que esperar o jogo me dar minhas missões épicas, que faltam duas, que tô esperando. Estou achando estranho que nem sinal do Menelau. Esparta não tinha um exército com 20 unidades. Ah, não. Nossa, cara. Dá vontade de chorar um negócio desse. Ah, seu objetivo é destruir a facção tal? Que pena, acabei de confederar o mundo inteiro aqui. Que pena, hein? Realmente triste pra você. Se seu PC for mais forte que um Shone, então roda de boa. Eu não sei se é não, mano. Nem sei como que é o hardware do Xbox One. Eu não fico procurando essas coisas, já que eu não compro console. Não mais, pelo menos. E eu achando que ia acabar a campanha hoje, hein? E agora ficou um pouquinho difícil. Os caras que acabou de pedir paz com a gente declararam guerra de novo. Into battle! Yes, I will. Cut them down! Então vou voltar com a Penteceleia lá para o outro lado, né? Porque agora deve ter 20 cidades. Ah, target practice. The perfect Amazon warrior. Rising to the challenge. Olha o Menelau aqui. 12 unidades com 8, será que eu consigo? Sei não. É, aparentemente não. Embora sejam todos gigantes, eles têm bastante gente grande. Deixa eu ver quantos povos eles têm agora. 19. Só porque eu tava bem, né, velho? Aí é triste. 19, maluco. Nossa, os caras tem povoado até aqui em cima, velho. Eu vou ter que voltar todo o caminho que eu fiz. Muito triste. Se voltar ao save ele confiar do mesmo jeito, provavelmente. Que é baseado em força, né? Só que a Esparta tá muito mais fraca do que o Agamenon. Não sei como que Esparta confederou. Eu acredito que é só porque ele é meu Nemesis na campanha. Só por isso.
Victory awaits. Vocês têm build de vanguarda. Dividir vocês aqui. Tá, vocês no grupo 1. Grupo 2. Mostrar os gigantes. Esse aqui é o gigante mais básico, a vanguarda dos gigantes. Esse aqui são os gigantes lanceiros, é o segundo que se libera, junto com esses arqueiros gigantes. E aqui do outro lado tem os gigantes campeões, que são mais equipados. Aquele gigante pode acertar lá no fundo ali. E aqui os centauros campeões eu nunca vi, eu acho. Esses malucos aqui. Aí eu prefiro as cavaleiras amazônicas, são mais legais. Vai ser tretinha passar isso aqui, hein? Giants! Archers ready! Axes, bring their death! Por que ele usa arco? Eu não sei, mano. O cara quis, né? Vamos lá, sentaram uma milícia, acho que não é problema nenhum pra vocês, né? Só quero que vocês abram espaço aí pros arqueiros. Your warriors are losing heart. Axes, crush them! Deixa você passar com o Menelau aqui, cara de pastel. Ok, quase passando aqui esse grupo. Não persegue ninguém, senão vocês vão ficar correndo atrás. Parabéns se lançaram de escudo que ainda não correram. Os caras saem moendo todo mundo, velho. Cara sem camisa, só 3 metros de altura, sai moendo todo mundo. Tá, vem aqui ajudar a general, que ela tá apanhando. Acho que a gente matou o Menelau. Vaz! Esse cara cercou minha general aqui de uma forma incrível. Sai de cima dela, caralho. Acho que ela vai morrer. Vem pra cá vocês, divide um pouco aqui. Pega o outro grupo. Victory
Eu acho o charge do Troy bem fraco também. Não consegui tirar meu general ainda, mas pelo menos ela não tá brigando com ninguém mais. A gente só ganhou graças a essa unidade que eu invoquei da Jurada de Sangue, que só gigante não dá certo, já deu pra ver, né? Beleza, apareceu umas unidades aqui do nada pra brigar com ela. Vai daí, meu filho. Easily done. Certainly. Enemies beware. Pessoalzinho no meio ali ainda. Vocês, arqueiros. Vem aqui para tirar no meio lá. Parece que tá vendo os dois já. Esse aqui ainda tá lutando. Os guerreiros de Ítaca. Não esquece eles, vamos pegar aqui as unidades do centro. Caveirinha nos dois. Ainda não, os guerreiros de Ítaca que tá insistente aqui. Pode ignorar, vai lá pra cima deles. Vocês podem perseguir pra mim. Agora acabou. Você vai soon hold the enemy's victory point. O que eu acho que tem investido aqui é que, pô, o cavalo é um animal extremamente pesado, né, velho? Dando uma investida. E ele para muito fácil quando ele dá a investida. Tipo, na primeira unidade ele já parou. Ele não chega nem a entrar direito na unidade. Igual é no Warhammer, só que menos gente voando, né? Beleza. Ousado. Poucos minutos após a elaboração de um plano, essa pessoa se joga no olho do furacão sem temer pela própria vida. Conquistou vitórias em batalhas sem reforços. Destruidor também já li algumas vezes, não precisa. Será que a Hipólita vai atacar a cidade dele de baixo ali? Tem um exército aqui. Podia ter dano baixo, mas todo mundo voando. Seria bom também. Porque eu não sinto a investida acontecendo, né? Como se fosse uma unidade qualquer. Né? Deixa eu mesclar essas daqui. Que eu preciso de umas unidades melhores aqui, velho. Só gigante não dá certo, infelizmente. Quem iria pensar que só gigante não dá certo, né? Make them suffer. The perfect Amazon. Tá. Eu vou mandar essa pra terminar de pegar aqui a ilha que falta. Que acho que é só essa aqui. E depois a gente manda todo mundo subindo aqui e torcer pra ele não fazer uma nenhuma confederação, porque senão fodeu. Porque tem muita gente pra ele confederar ainda, tem todas as outras facções aqui, basicamente, ele consegue confederar todas. Troia podia estar aqui atacando eles, aproveitar que eu tava abrindo espaço, né? Mas só tá o Enéas aqui, só ele acho que não dá conta. Aí o exército da Hipólita. Pelo menos vai dar tempo de aparecer as duas missões épicas que faltam. Aí eu posso fazer a missão, a campanha inteira, a vitória. Pacto de não agressão. Pô, cara, eu aceito. Eu sei que todo mundo me odeia, mas eu aceito. Qualquer guerra que eu puder evitar aqui pra não desviar de Esparta, tá bom. Embora traiu o pacto de agressão que ela tinha comigo, né?
Emitiu missão épica. Devaste ou pire o seguinte povoado, Atenas. Agora sim temos um objetivo. Fudeu. Cara, eu falei isso aqui. Eu falei isso. Eu falei isso alguns episódios atrás. Eu falei, o único problema de não ter todas as missões épicas de uma vez só e do Enéas estar atacando é que quando vier a missão para devastar um povoado, o Enéas vai estar com esse povoado. Dito e feito, Enéas está com a cidade que eu tenho que devastar. A beligerante penta celeste sente pura satisfação enquanto observa os velozes navios aqueus queimarem. Com homens perecendo ao seu redor e navios aqueus consumidos pelas chamas, você sente que Ares sorri diante desse glorioso sacrifício de sangue. Ainda assim, você sente que só terá paz quando destruir a maldita cidade de Atenas, cujos filhos devastaram o sagrado santuário de Temícera e assassinaram sua rainha. Você não descansará até derrubar a última muralha ateniense. Ok. É, não é como se tivesse opção, né? É, partiu entrar em guerra com o mundo inteiro, como toda a campanha de Troy, porque não dá pra fugir disso. I'll have to refuse. Yes. Show me blood. Eu falei que você ia salvar, né? Mas vou fazer mais um turno aqui pra acabar logo, vai. Vamos aqui pra essa ilha aqui que falta. Eu acho que a porta não vai atacar ali pra mim. Esperar mais um turno pra fazer mais cavalo aí pra gente. Próximo turno eu alcanço o Argus, então não vou arriscar me jogando em marcha lá não. Poderia aproveitar talvez e fazer outro exército aqui. Mas não sei, é meio arriscado. 5 mil por turno já é perigoso de ficar, menos 5 mil. Eu vou evitar, vai, vou ficar com 3 só. Eu só vou atacar o Enéas quando eu chegar do lado de Atenas, porque ele é aliado de toda a Troia, inclusive das Amazonas, que são nossas amiguinhas. Então é meio difícil. Nossa, cara, eu vou declarar guerra em todo mundo, mano. Puta que pariu. Por isso que eu não gosto de fazer essas missões épicas. Missão que tem que pegar povoado é um saco, velho. É igual tipo batalha de busca do Warhammer, que é só você teleportar lá, fazer a batalha, acabou. Sim, eu tô num rolê muito errado, velho. Tudo pra dar ruim essa campanha aqui. A vitória tava clara, agora não sei tanto. Nem adianta fazer paz com o Troy ali, porque eu vou ter que declarar guerra nele de novo mesmo. Vou tentar achar alguém que está em guerra com o Enéas só para me convidar a entrar em guerra com ele. Quando eu precisar. Vai ter alguém, com certeza. É, então. Linha de suprimento está aí para te ferrar, velho. Se não tivesse linha de suprimento, dá para você encarar essa briga aqui, tranquilo. Perdi nível com Zeus. Desejo de um pai essa manhã. Ah, isso que eu já vi. Deixa eu salvar aqui agora. Victoria.